E aí, moçada, como é que você está? 100%? Nós aqui tá firme e forte. Hoje vamos vacinar mais um lote de vaca. Deve ter umas 80 cabeças, 80 vacas, mais umas desmama e os bezerros. E tudo vai dar umas 170 cabeças, eu acho. É o último lote que falta vacinar. E já estamos aqui no pé do eito. Olha elas ali. Estão de boa. Chegamos cedinho, estão tudo deitadas ainda. Daqui nós vai levar pro corredor ali e vai bater lá na mangueira. Eu vou estar mostrando para vocês aí no decorrer do dia aí. Nós vacinando esse lote de vaca aí, beleza? Qualquer novidade eu filme e mostro para vocês aí. Agora é tocar essa pro corredor para levar pro mangueira. Hoje o dia tá bom, tá fresquinho. Pelo jeito não vai chover. E vamos que vamos. Aqui nós vai com calma, repontando elas. Elas caem no corredor ali. Vai na mangueira. Não adianta apertar muito não, que nem umas vacas danadas. É boi. Bora. Amarelona. Olha o boi. Uba aqui. Boi. Boi. Uba. Boi. Olha o boi. Aí, moçada, no piquete elas já chegaram. Eles passaram a água ali, agora estão retornando, daqui elas vão para a mangueira. As bichonas. O gado tá tranquilo. Mexendo de boa aqui que dá tudo certo. Olha que vacona bonita. Raça desse gado, a maioria é Tabapuã. Já antes que a gente vem mexendo só com Tabapuã. Dá uns bezerros muito bom. Um gado manso, dócil. E umas vacas boas de leite. Vem uma bezerrada bem bonita. Tem um touro. Esse touro já tá meio velho. Tem esse tempo, vamos renovar os touros. Vamos tá comprando outros touros. Mas é isso aí, moçada. Agora é tocar pra mangueira. Boi.
Bora. Vai, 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 vai. Vem cá. Bora. Mangueira. Bora, boi. Aú, boi, velho. Bora, boi. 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 Bora. Pega rumo, boi. Bora, vaca. Bora, boi. Vai, boi, velho. Bora, boi. Desce, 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 desce. Ei. Ei. Bora, vaca. Bora, boi. Aqui, ó. Hop, hop. Hop. Vai, vaca. Égua. Vai, boi. Oi. Aqui, ó. Hop, hop, hop. Olha lá. Vai, vaca. Vai, vaca. Bora. Hop. Hop. Bora, vaca. Vaca. Vai, vaca. Vai, boi. Vai, boi. Vai, boi. Vem cá. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop. Vamos lá? Hop, hop, hop. Vai, boi, vem. Vai, vaca. Vai cá, vai boi, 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 virou boi, velho, virou boi, velho, bora, vai vaca, vai cá, vem cá, boi, boi, virou aqui, bora, bora, vacu, vai, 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 vai. Bora. Bora. Bora, vai. Vai. Vai, boi, véi. Bora. Vai. Irá. Boi. Irá. Boi. Vai. Uou. Bora! Vai, vaca! Desce! Desce! Aqui, ó! Desce, vaca! Aqui, ó! Aí, moçada, vacada separada, lá ficou as desmamas. Pra cá tá as vacas e os bezerros mamando. Agora nós vamos vacinar a vacada. Fazer o desverminante e cálcio, né? Modificador. E a fetosa. Cabunco. Cabunco nas. E jogar um remedinho pra mosca que tá tendo pouco. Tá o remédio aqui, uma mistura. Top. Aí galera, ó a guampa dessa vaca aí. Não encostou. Vem, essa vaca tá seca.
Dá sim. É, isso aí é o. É, isso aí é o trem, menino. É bom soltar ali, porque é que você segura ela, mas. Tá. Vem, vai. Já fechei os portões lá. É só abrir o reto. Vai que nessa aqui tá seco, ó. Ah, já. Essa vaca? É, moçada, uma chiqueirada boa aqui. Só bezerrada. Isso aqui vamos marcar e fazer cabum. O canto aí. Olha que bezerro bonito. Pinzudo. Marcação da bezerrada, macho. Ô, dona Cleci. Aí, galera, agora fazendo a brucelose nas fêmeas. Fazendo a brucelose e vai cair lá no tronco e lá nós vamos marcar ela. Já tá desverminada. Nós põe no brete aqui, ó. Aí faz a dose de brucelose. Depois só vai lá no tronco e marcar ela. Tudo certo aqui? Mandar uma. Espera aí. Foi, Roberto. Aqui tem o número 2, que é de 2022. Feita a vacina brucelose. E a marca para registrar, que é o EIT. Agora aqui vai pegar ela aqui. Vai lá, pega o bicho lá. Bora. Ei. Tá mobilizada. Agora a gente vem e abre aqui. Só segura a orelhinha dela. Aqui.
registrada, vacinada brucelose 2022. Vamos lá. Agora é só soltar. Bora. Olha se nós levasse aquela vaca lá. Levasse pra lá. A guampuda. Ficar pro lado de cá. Vou abrir aqui esse portão. Pode abrir. É. Pode abrir, daí nós fica um cada lado. Hein? Descendo pra baixo. Senão os zerrinhos vai ficar tudo ali, ó. Descendo pra baixo. É zen tudo uma vez? Boa, trem. Deixa a tropa beber uma água aqui. Finalizado o lote de vaca de hoje. Aqui as desmamas que foi tirada, cavacada. Estamos indo largar lá no pasto. Separado da vacada. E esse foi o dia de hoje. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa um like. Se inscreva no canal. Forte abraço a todos. Lá os búfalos lá. Aí junto. Aí, moçada, encerrando mais um lote de vacinação da vacada. Agora estamos indo levar a desmama pro pasto. E graças a Deus terminamos. Ocorreu tudo bem, não choveu. O dia foi top, bem aproveitado. Agora é só largar a tropa e descansar. E solta lá em cima.